Oi, tudo bem? Meu nome é Renato Leite e nesse vídeo aqui eu vou falar sobre quanto você precisa estudar para virar um bom baixista. Quantas horas você precisa de prática diária? Esse vídeo eu vou falar sobre rotina, sobre estudo e vou dar algumas dicas relacionadas sobre isso. Esse vídeo aqui é mais um bate-papo. Meu nome é Renato Leite, sou baixista formado, músico profissional, então você está no canal certo para começar do início sem nenhum vício. Se inscreva no canal, clica no joinha, compartilhe, divulga para os amigos. Quanto mais esse vídeo bombar, mais eu vou criar nessa série aqui, né? É uma série para iniciantes, estamos no vídeo 11. Então dá uma força aqui para que ela seja bem longa e duradoura. Já tá ficando bem legal, eu espero que a gente chegue num número 100. Imagina que bom, dá para pessoa estudar contrabaixo bastante por aqui, né? E tudo de maneira gratuita e online, beleza? São dúvidas que eu tinha no começo e que me atrapalhava, porque eu ficava pensando, será que eu vou evoluir? Será que eu vou melhorar se eu continuar dessa forma? Então é sobre isso que eu vou falar. Bom, qualquer coisa que você conseguir estudar já vai melhorar, né? Então, a dica que eu dou aqui logo de cara é: faça o que der para fazer. Tem muita gente que às vezes pensa assim, ah, não vou conseguir estudar uma hora. E aí nem pega no baixo, nem tira da bag. Isso é muito ruim. Então, toque por prazer, toque porque você gosta. Deixa ele aqui, ó. Tá vendo isso aqui? Ele tá na minha mão, o amplificador já tá ligado. Então, qualquer hora que eu quiser, eu consigo vir aqui e tocar. Então, se for 10 minutinhos, eu consigo vir aqui. Ah, tocou uma música ali na TV. Putz, curti a linha. Vem aqui, prur, tiro ela, sabe? Isso é muito legal, não programar para você precisar não. Agora eu vou fazer meu café, pôr a estante, a cadeira, ligo o ar condicionado, pego o baixo dentro do carro para daí começar o estudo. Isso acaba atrapalhando porque você cria um objetivo muito grande, uma expectativa muito alta e acaba desistindo e não fazendo nada, né? Acontecia isso comigo no começo. Eu às vezes via que eu não não ia dar conta de estudar do jeito certo, então eu nem começava a estudar. Né? Isso é muito ruim. Então estuda sempre o que der. Se você conseguir encaixar 20 minutos no seu dia, encaixe 20 minutos no seu dia. Conseguir encaixar 10, conseguir encaixar só 5, tá bom, toca esses 5, tá ligado? É melhor que nada. Claro que não é isso que vai fazer você virar um baixista exímio, né? Um baixista profissional, uma pessoa que vive de música, ela teve que ter alguma fase da vida que ela estudou bastante, né? Pra acumular muitas horas de voo no instrumento, né? Então eu vou falar sobre o objetivo de cada músico. Eu acho que isso é importante, porque. A gente às vezes acaba comparando músicos profissionais com músicos que querem apenas se divertir. É como se fossem atletas, né? Você se matricula na academia e o treinador já quer que você faça um treinamento igual a de um atleta olímpico, né? Aí chega no terceiro dia, você já está desanimado e acaba saindo, porque você vê que você não vai conseguir chegar lá, você acha que você não vai ter nenhuma evolução, né? Mas não é verdade, aquilo que você conseguir fazer sempre vai te melhorar. Então a dica que eu dou é: comece com 10 minutos, aumente para 20. Eu sei que tem muita gente que não tem prática de estudo. Tem muita gente que nunca estudou na vida, né, um negócio sério, sentou para ler o livro, para ralar ali, né? Eu mesmo eu lembro que eu, na escola eu ia passando, empurrando com a barriga. Quando eu peguei o baixo, finalmente era uma coisa que eu gostava. Daí eu fiquei o dia inteiro ali e aí realmente eu aprendi a estudar esse negócio. Então é sobre aprender a estudar também é muito importante. Uma coisa que eu gosto muito de fazer é dividir o estudo em dois. Eu faço uma prática mais informal, um estudo mais difuso, que é o quê? Tocar o baixo para você pegar horas de voo. Sabe, você ficar tocando pro instrumento e incorporando do seu corpo Seu cérebro está mexendo ali Mas você não tá, às vezes, 100% concentrado, 200% concentrado Você está só tocando, pode ser com uma TV ligada, sabe eu não recomendo, mas não é aquele estudo mais sério Por que que eu falo sobre isso? Porque eu sei que tem muita gente que chega do trabalho cansado e vai estudar Essa é a hora de você quebrar a cabeça? Não, né? Essa é a hora de você, de repente, ligar um playback Se divertir um pouco com o seu instrumento Legal, já estudei por um tempo Agora eu quero aprender algo mais profundo. E aí você vai para uma teoria, sabe? Isso é um jeito muito legal de você não se sabotar, né? Porque tem gente que já quer chegar do trabalho. Trabalhei 12 horas, estou cansado. Já quer pegar a teoria mais difícil que tem e mandar bala. O que acontece? A pessoa faz isso uma semana. Na segunda ela não consegue mais. Ela entra em exaustão. E ela para de tocar. Ela desiste. Isso é muito ruim, né? Eu prefiro alguém que vá andando lentamente, mas que vá para sempre. Na música eu percebi isso. Quem é músico bom é aquele que toca há muito tempo, né? É aquele que toca há 10, 20, 30 anos, né? Nunca é aquele que em um ano conseguiu fazer a viradinha da vida, sabe isso? Quase nem existe, né? Claro que você pode ter um ano que você estudou muito e melhorou. Mas eu acredito que a melhoria ela vai acontecer ao longo prazo, sabe? Pensa coisa de 5, 10 anos, 15, 20 anos. Para quem não me conhece aqui, eu toco baixo há 20 anos, né? Então, é muito tempo, eu comecei a tocar em 2000, né? Então, na verdade, já faz 22, né? Você vê como o tempo passa rápido. E é assim, a gente sempre vai melhorando. Eu pretendo tocar por quê? Por mais 30, 40 anos e tá cada vez melhor, né? Claro que vai ter uma hora que eu vou ficar velho. E aí começa a ter uma degradação muscular. Mas se as ideias estiverem boas na cabeça para um baixista, para pra pensar. Você não precisa ser tão técnico para conseguir fazer uma linha legal, né? Claro que existem coisas tipo Vitor Wooten, Marcus Miller. Que vai exigir que você tenha uma disposição física, né? Mas a maioria das coisas não são assim. O que eu recomendo geralmente para meus alunos é tentar fazer uma hora. Isso seria muito legal se você consegue fazer todo dia, sabe? Uma hora infalível, inclusive de domingo, é... vai trazer uma evolução muito legal. Se você fizer isso por um mês, dois meses, três, tenta aumentar a carga. Vou fazer uma hora e meia, duas horas. Bom, Renato, eu trabalho, não dá, tá bom? 40 minutos? meia hora faz menos mas assim tenta fazer só uma hora por um mês sem falhar nenhum dia para você ver o tanto que você vai evoluir no instrumento isso é muito legal e claro fazer com objetivo né então tenha um professor que vai te orientar que vai te dar as lições eu falei sobre o estudo difuso ele é uma primeira coisa para você conseguir pôr a mão no baixo para você conseguir tirar ele da bag conseguir vencer a desmotivação né mas depois disso essa segunda meta já é para quem quer evoluir um pouco mais, né? Você tenta fazer uma hora, faz uma meia hora difuso, mas pega essa segunda metade e tenta fazer uma coisa mais focada. Tenta estudar, por exemplo, as coisas da teoria, né? Tenta mapear no seu baixo, por exemplo, intervalos, escalas. Se dedica às músicas, mas tenta entender as músicas, fazer as análises harmônicas, não só tocar elas, repetindo elas. Então essa é uma hora mais cerebral, é uma hora que vai usar mais a sua concentração. Isso também é necessário para evolução, né? Você ficar tocando só coisas repetidas que você já sabe, você não vai se forçar a quebrar barreiras. Então você precisa sempre estar tá se confrontando, se enfrentando, né? se revendo quando você vai estudar. Você precisa tentar... Putz, eu sempre faço assim, e se eu não fizer assim? Vou fazer de outro jeito. Essa é a hora de você tentar se subverter, né? Bom, músico profissional. Aí é outro caso, né? O cara vai ter que estudar muito mais do que uma hora por dia. Vai ter que estudar, sabe aquele famoso 8 horas? esse oito horas assim ele acabou virando uma lenda né mas tem gente que estuda até mais do que isso né mas não quer dizer que você vai fazer isso pela vida toda né eu por exemplo hoje em dia eu tenho a meta de fazer duas horas três horas por dia para mim já é legal eu já consigo fazer uma manutenção aprender coisas novas e para mim no momento é compatível com a minha rotina mas já teve aquele momento cara que eu era mais novo que eu passava a tarde inteira sabe que eu ficava a noite inteira varava a madrugada estudando baixo então é necessário você ter esse momento também. Eu vejo os músicos que ficaram bons, eles fizeram isso, sabe? Você tem que acumular ali 10 mil horas, 15 mil horas de instrumento para daí você chegar num nível legal, sabe? O músico profissional, ele é muito diferente daquele cara que tá tocando ali, tipo, de qualquer jeito e que não tem tempo para estudar e que só estuda no show, só pega no baixo na hora de ensaiar e na hora de show, né? Tem músico que é assim, né? O cara só toca no palco. O cara chega lá no palco, pega a guitarra, toca, guarda na bag. Vai pegar ela sábado que vem, né? Tem muito músico que vive assim, né? Então, esse não é um músico profissional, esse é um músico amador, né? Às vezes tem até cara que vive e faz isso, né? Daí eu acho sacanagem consigo mesmo. Mas, o músico profissional ele tem que fazer o quê? Estudar todo dia, né? Ele tem que pegar o baixo dele na segunda ali, ó. Sabe? A diferença do músico profissional pro músico amador tem que ser absurda, né? Porque se eu parar pra pensar, se o músico profissional for igual esse cara que só pega na guitarra sábado ele vai concorrer com esse cara, entendeu? Ele vai estar tá no mesmo mercado, né? Eu vejo que tem muita gente às vezes reclama de desunião na classe e tal, mas às vezes é um músico que, que leva a vida meio dessa forma, assim, o cara não estuda nunca, e aí tá tocando no bar, competindo com amadores e reclamando de cachê, né? Eu acho que isso tem vários erros, aí eu não quero me aprofundar, tem várias questões sociais também que acabam às vezes levando a isso, mas... O músico profissional, na minha opinião, ele tem que ser absurdamente melhor do que o músico que não vive disso, né? O músico que que fala assim, eu só faço música na minha vida, ele tem que ter um nível absurdamente melhor do que o cara que tem uma outra profissão, né? Eu acho, na minha opinião. Aí, no caso é uma opinião pessoal, né? Então, para isso, você tem que pegar a segunda, terça, né? Chegou no sábado pra você tocar, você tá com a técnica tinindo, você tá com o repertório na mão, você tá com tudo analisado, com tudo em dia, tudo certinho, né? É diferente daquele cara que só pega no instrumento, no ensaio e no show, né? Claro que não tô desrespeitando, cada um tem o seu objetivo, né? Tem gente que vai fazer isso e é inválido, é, isso é errado? Não, né? Cada um tem a sua realidade, as suas necessidades e o seu objetivo. Eu só tô falando assim, se a pessoa quer ser músico profissional, é diferente daquele músico que quer tirar uma onda, quer se divertir, é como se fosse uma pelada dentro da música, né? Que pode ser uma pelada resposta né é isso que eu falo assim você não vive de música você quer tocar mas faz legal tá ligado faz direito que é para você poder é, se orgulhado que está fazendo Que é para você mostrar para seus amigos que é para você se gravar você olhar e falar olha que massa eu toco bem tá ligado mesmo não sendo o melhor do mundo eu faço uma coisa bacana eu faço uma coisa legal então esse é o objetivo do músico que não é profissional né é você conseguir se ver tocando e ver que você tá se divertindo né você conseguir falar, olha que massa, que groove bom, que, que linha legal, que bacana isso, né? Esse que eu acho que é o objetivo de quem não vive de música. E tem aquele cara que também não vive de música, que não toca no bar, mas ele vai tocar na igreja, eu acho que é a mesma coisa, né? Tenta tocar um pouquinho durante a semana em casa, para você se manter, para você chegar pronto. Mas claro, é diferente do músico profissional, né? O músico profissional é aquele cara que vai ficar 4, 5 horas por dia estudando, né? Ele vai chegar no fim de semana num outro nível com uma outra carga de estudos, né? Com muito mais hora acumulada, tá bom? Essa é a diferença. Para você evoluir legal, eu acho que vale a pena você ter esses quatro elementos aqui, ó. Instrução, que é o que, onde você vai aprender, que é aula, método, curso online, tal. Prática, que daí é você sozinho com seu instrumento, na qual você vai compreender as coisas e se preparar para ensaio, na qual você vai tocar com outros músicos, que é um tipo de prática também, só que é uma prática coletiva e o show que daí é a performance é o final né é o seu produto final que você vai mostrar essas coisas elas trabalham juntas e quando elas estão funcionando você vai conseguir uma evolução legal né para para pensar você aprender um conteúdo legal na ordem certa com uma cronologia certa informações corretas né isso é muito importante aí você vai sentar no seu instrumento por exemplo uma horinha por dia para compreender tudo o que aconteceu tudo o que você aprendeu na sua aula depois você vai tocar com outros músicos, porque é muito diferente você tocar com a bateria eletrônica. Quando você toca com outra pessoa, ela oscila, né? Ela varia, ela responde aos seus estímulos, né? Então, se você faz um negócio, ela talvez mude de acordo com o que você fez. Ou às vezes você até atrapalha a pessoa. Então, existe uma coisa aí que é o entrosamento entre os músicos, né? Eles precisam respirar no mesmo ar, tomar da mesma água, ficar tocando ali junto para se entender, conversar, tomar aquele lanche na padaria depois para discutir o que foi bom, o que foi ruim no ensaio. Né? E por último o show, o show ali não tem volta, né? É uma vez só, é a gravação. você tocou uma vez, gravou, já era o que foi. Vai ser o registro, né? Se deu errado, deu errado, já era, O né? que você vai ter que fazer? Melhorar para o próximo show, né? Que nem sei quando é. Então tem tudo isso aqui que vem antes do show. Mas tem gente que está direto fazendo show, né? Que é o meu caso, por exemplo. Então os shows eles realimentam essas outras coisas aqui. Então é um ciclo constante que vai ajudar você a melhorar e dar sentido nesse estudo aqui, tá bom? Eu espero ter ajudado. Valeu. Muito obrigado e até uma próxima.